Oscar gostava muito de dizer, a pessoa pode gostar da minha arquitetura ou não gostar. Eu só não quero que as pessoas possam dizer que já viu um igualzinho na esquina. E a Procuradoria-Geral da República funcionava no prédio do DASP. Então a Procuradoria era um inquilino, de modo geral, um inquilino não muito desejado. Que o Oscar, de vez em quando, ele falava, brincando, logicamente, que um dia ele ia fazer um prédio totalmente flutuando. E lá no auditório da antiga PGR, atual PRDF, lá ele desenhou, no quadro lá do auditório, como seria o prédio. E num período chuvoso, de muita lama, né, ele arriscou, né, aí passar na lama. Só que ele atolou, gente. Ficou... Precisou alguém vir socorrer, ele ficou pela cintura e não dava mais conta, sabe? E nesse sentido, eu tenho que me curvar à visão do então Procurador-Geral da República, Dr. Geraldo Brindeiro, que insistiu em fazer esse prédio, foi atacado internamente, inclusive eu o ataquei, mas ele estava correto. Começou a cortar. Todo mundo tomou uma distância segura para isso, né? Eu, particularmente, fiquei lá do outro lado, mas estou brincando, foi uma coisa sensacional e a prova maravilhosa da engenharia que foi colocada aqui nesse prédio. E aí nós viemos também, de madrugada, acompanhar a retirada. Tem obras que você acrescenta no seu currículo e tem outras obras que você trabalha que ela meio que define o seu currículo, né? E essa daqui é uma. Este edifício, símbolo de Brasília, do Brasil e do Ministério Público Brasileiro. É a casa da sociedade, é a defesa da democracia, é a defesa da lei e da ordem.